Bom dia, bom dia pessoal. Pessoal, hoje eu quero apresentar para vocês uma planta medicinal, remédio natural, maravilhosa. Mas antes eu quero pedir a vocês que chegarem aqui no, nesse vídeo: você vai ver aí uma tarjetinha vermelha. Inscrevam-se. Você faça isso, inscreva se inscreva no canal Lote da Benção. Ative o sininho para que você possa estar recebendo a notificação dos demais vídeos. E faça um comentário, tá? Deixa aí o seu joinha que vai ajudar muito o canal. Tá bom, gente? É... Como que eu vou apresentar essa planta para vocês? Essa planta é uma planta. Bastante conhecida, mas pelo nome poucos conhecem ela. Não são muitas as pessoas que conhecem essa planta pelo nome. Essa planta, pessoal, ela tem vários nomes, depende do estado, é, ela muda de nome, as pessoas conhecem por outros nomes. Minas Gerais, aqui também, Distrito Federal. Nós conhecemos ela como Cordão de Frade ou Cordão de São Francisco. Ela é uma planta maravilhosa, tem vários componentes e muito boa para nossa saúde. Eu vou tentar aqui, pessoal, ver se eu consigo ler aqui alguns benefícios dessa planta. Tá? Essa planta ela ela se chama cordão de frade, como eu já disse para vocês. Eu vou estar tá mostrando ela aqui para vocês, tá? Eu tenho ela aqui, vou estar tá mostrando para ela, vou estar tá mostrando para vocês, passando para vocês a fórmula como vocês fazer o chá dela, como vocês usarem esse, essa planta, tá bom, gente? Essa planta ela é usada na medicina popular, tá? é para tratar casos de bronquite crônica tá bom gente ela trata os casos de bronquite crônicas tá bom é, tosse asma bronqueica asma bronqueica tá eu acredito que seja aqueles casos que já tá bem grave né e ela trata, pessoal, esses casos, tá? É, dores de dores de origem reumática, dores de origem reumática. Portanto, ela também trata de reumatismos, tá, pessoal? Vocês sabem que reumatismo tem uma variedade aí que ele começa lá embaixo, vai mudando para outros, né? para outros nomes, que ela vai a, a graduando, né, é, inflamação urinária e nos casos de espécia, de não sei pronunciar esse nome direito, dispepsia dispepsia tá, e artênia, Ela também é usada como anti-hemorrágico uterino, tá, pessoal? Esse foi os casos que ela trata que eu estudei, pesquisei e coloquei aqui. Mas tem outros casos de cura dela também que eu conheço, tá, pessoal? É, casos de manchas, casos de. De, de, de da, da má circulação do sangue, tá? Ela resolve esses casos também de má circulação, inchaço nas pernas, nos pés. Ela é uma planta muito boa e eu faço uso dela, tá, pessoal? É claro que, se você quer usar essa planta, você primeiro. É, consulte o seu médico, nunca dispense o seu, sua, o seu médico, tá, o pessoal, sempre ó, é, procura orientação com o seu médico, fala sobre a planta e vê aí o que, que ele vai falar para você, porque cada caso é um caso, cada pessoa é cada pessoa, né? É, as contraindicações dessa planta, pessoal, ela não pode ser usada por mulheres gestantes não não pode mulheres gestantes não faça uso desta planta o cordão de fad tá mulheres que esteja amamentando também não faça uso tá bom tanto é que eu não faço indicações eu apresento as plantas os seus benefícios e você faça a sua pesquisa se você tome ou não tome certo eu uso eu uso ela é ótima, muito boa. Ela tira também, pessoal. Tá vendo essas manchas? As minhas manchas estavam muitas, essas manchas brancas ou manchas vermelhas. Tinha muitas manchas e eu tenho percebido que depois que eu estou usando, você já quase não vê mancha mais no, no corpo, na pele. Ela é ótima para isso também. Tá bom? Eu vou estar mostrando para vocês ela, para vocês estar conhecendo. Eu sei que você muitos conhece ela. Só não conhece pelo nome dela, né? Essa aqui, ó, pessoal. Essa é o cordão de frade, também conhecida como cordão de São Francisco. Ela dá essas bolinhas pontiagudas aqui, ó, bem fininha. Essa aqui eu estou guardando para tirar semente, pessoal. Porque essa planta antigamente tinha demais, essa planta ela era uma uma erva, como se fosse uma erva daninha nas roças, mas por causa do pessoal usar muito os venenos nas plantações, ela está acabando. Difícil. Dificilmente... É o cordão de frade <laughs> voltar a mostrar para vocês, tá? tem essas bolinhas pontiagudas que não ela fura se você apertar muito a ponta dela tá ela é macia essa eu tô guardando para tirar a colher sementes para me plantar lá na roça porque ela está ficando difícil de ser encontrada tá não está encontrando muito essa planta mais aqui são as folhas dela que eu já tirei né eu estou usando o chá dela se você quiser você pra, você pode estar tá hidratando ela essas folhas, pessoal, a hidratação você tem que fazer sempre em, em um local, temperatura ambiente, que tenha ventilação, não deixe ir no sol, tá? Porque senão vai tirar os nutrientes dela, ela perde o efeito, tá bom? Esse é o chá, o chazinho dela você pode, ó, como que fica, maravilhoso. Você pode estar tá tomando esse chá, pessoal, três vezes ao dia, uma xicrinha assim, ó, É diurética também, viu? Faz, ela trabalha no caso do, de gases, essas coisas assim, faz você soltar tudo, tá bom? Então, como você vai fazer? Você pode pegar uma colher de sopa, quando você tem a folha seca, assim, você pega uma colherzinha de sopa, um punhadinho assim, ó, e coloca. Em dois copos americanos, pode colocar em meio litros para não ficar muito forte. Meio litro de água, tá? 500 ml de água. Você coloca essa água para ferver primeiro. Depois da água fervida, você tira do fogo e coloca as folhas dentro. Essa colher de sopa de folha dentro. Tampa. Daí 10 minutinhos você já pode tomar. Você pode fazer uma quantidade para você tomar aí dois, três dias. Coloca na geladeira. E vai usando esse chá. É maravilhoso, tá bom, gente? Então, passei para vocês aqui o cordão de frade. Quem já conhece o cordão de frade, tranquilo, beleza. Mas esse vídeo é para quem não conhece e não sabe os benefícios que essa planta traz para o nosso organismo, nosso corpo, tá bom? Forte abraço, até o próximo vídeo.